Oi, gente, aqui é a Nutri Vanessa Baia. Eu tô aqui para te mostrar uma receita de um chá poderoso para desinchar, acabar com toda a retenção de líquidos e também te ajudar a perder gordura localizada, principalmente na barriga. Esse chá aqui é um chá poderoso e o principal princípio ativo é dessa erva aqui, que é a cavalinha. E eu já gravei um vídeo aqui no canal falando sobre as propriedades da cavalinha. Aconselho fortemente que você depois procure aqui na descrição dessa receita um link do vídeo onde eu falo sobre as propriedades dessa erva muito bacana para quem quer diminuir o inchaço, a retenção. A cavalinha é chamada de rabo de cavalo em algumas regiões ou também de erva canudo porque ela parece uns canudinhos, tá vendo? Só que a gente vai fazer um chá, uma receita especial para potencializar os efeitos da cavalinha. Então a gente vai usar também o hibisco, que é outra erva que é muito bacana para essa questão do inchaço, da retenção, então vai ajudar muito a potencializar o efeito da cavalinha, por isso eu sempre faço a receita com os dois juntos. E além disso, o gengibre, que é um alimento funcional muito interessante, ele também ajuda muito nessa questão de diminuir a retenção hídrica, ou seja, unindo o poder desses três ingredientes aqui da forma correta, com certeza você vai estar fazendo um mega chá que vai ajudar muito nessa questão do inchaço, tá? Então, se você quer aprender a receita, fica coladinho aí que é super fácil, eu vou te mostrar agora, tá bom? E cada receita de chá é feita de uma forma diferente, tá? Essa especificamente você vai colocar os ingredientes dentro da água e você vai deixar ferver. Então, você coloca uma colher de sopa, aqui tem uma colher de sopa, tá? Da cavalinha. Você coloca uma colher de sopa do hibisco, tá? E você coloca uma colher de sopa do gengibre. Aqui tá o gengibre em lascas, tá? Muita gente pergunta se pode utilizar o gengibre em pó. Pode usar também, tá? Mas eu sempre gosto de utilizar o gengibre natural, até porque o princípio ativo vai estar mais forte quando a gente utiliza ele assim in natura, tá? E aí você vai colocar para ferver. Então deixa ferver e aí as ervas vão estar misturadas aqui fervendo, tá? E aí você vai esperar aí um tempinho até a água entrar em ebulição. E aí, ó, eles estão fervendo, tá vendo? A água já até tá ficando com aquela cor forte do hibisco. Ele vai ficar com essa cor avermelhada, um pouco alaranjada, normal. Deixa rolar, tá? Para que a gente consiga pegar bem as propriedades das ervas que tem aqui. Deixa ferver durante uns 5 minutos, tá? Já tá suficiente. Você vai ferver e depois você vai coar. Pronto, aí depois disso, vamos lá agora coar. E aí você coa os ingredientes. Ok. Ótimo, lembra que eu falei que ia ficar uma corzinha alaranjada? Pronto, show de bola. E aí tem um segredo especial, tá? Você fez o seu chá, certo? Meu conselho é que você já consuma ele agora, depois do preparo. Se o teu objetivo for realmente desinchar, é ideal que você já consuma agora, tá? E você coloca um pouquinho de limão. Esse limão, ele serve como um ajudante no processo antioxidante. Todas essas ervas que eu mostrei para você, o hibisco, a cavalinha, o gengibre, o alimento, né? Eles têm um poder também anti-inflamatório e antioxidante. E o limão, assim, um pouquinho antes de você tomar, além de dar um sabor delicioso, ele vai ajudar nesse processo antioxidante e também vai deixar o nosso chá mais poderoso. Então, vai, coloca ali meio limão, espreme meio limão, ou a sua preferência, sabe? E consuma o seu chazinho, se puder. Logo após o preparo. Essa foi mais uma receita aqui. Aconselho que você assista o vídeo onde eu falo sobre a cavalinha especialmente, tá? E não deixe de fazer a sua inscrição aqui no canal mais saudável do Brasil. Se você gostou dessa receita e quer mais receitas, coloca um Sinutri. Adorei essa receita e me diz se você já experimentou, o que é que você achou.